amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música Shot Laranjeira, versão aí dos Bertucci, né? É, claro que existem versões mais trabalhadas, mas a gente sempre faz, como eu sempre falo, a gente faz uma versão simplificada para ser mais fácil de vocês se entender, né? Para quem está aprendendo, né? É, existe nessa música, existem várias versões, né? Dos Bertucci, dos Serranos, dos Mirins, enfim, né? Mas a gente vai fazer essa versão dos Bertucci, uma versão simplificada para ser mais fácil, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música aqui feita no tom de Dó, né? Original, na verdade ela tem várias versões dessa música, né? Dó, tem Ré, os Bertucci mesmo estava vendo faz ela em Ré, né? Também tem várias versões. Eu fiz ela mais simplificada possível, tá? É, eu fiz ela aqui no tom de Dó, para ficar mais fácil, tá? Que é mais conhecida também, né? Então vamos lá, começando ela, eu estou usando aqui um acordeão Scandale e uma guitarra, tá bom? São instrumentos, o acordeão Scandale é sample, né, sampleado, né, a gente tem esse sample, e a guitarra é do próprio teclado mesmo, tá? Você na parte de guitarra vai no P4 aqui, né, aí eu uso aqui o pedal Steel, né, dá pra ver aqui, né, então esse aqui que a gente tá usando aqui, bom, mas pode usar também outros, né, eu fiz aqui um que fica legal aqui. Então vamos lá, começando aqui a introdução, começa por aqui, ó. Aí vem aquela parte, aquela outra segunda parte aqui, ó. Presta bastante atenção nos dedos, tá? Ó, você começa com o dedinho ali, né? Fácil daí. Só pegar o gingadinho aqui pra encaixar, né? E depois, ele vai repetir a mesma coisa com a guitarra, tá? Só que a guitarra daí ele usa, não usa duas teclas, ele usa geralmente uma só, né? Ó. Esse efeitozinho aqui do lado. E aí repete. Você pode terminar ela aqui ou pode terminar ela aqui. Ficaria para finalizar a segunda parte. Pode fazer aqui. Dessa parte aí. Tem também essa opção que faz essa parte aqui, né? Fica um efeito de guitarra assim mesmo, né? Mais puxado, fica legal também. Mas enfim, né? Aí aquela parte final é o mesmo se fosse estar cantando. Na verdade é tudo voltado sempre na mesma introdução. Né?
sempre repete essa parte. Se for cantar, você só vai entrar aqui. Mas deixa estar, eu vou embora. Eu vou embora pra fronteira. Aí você só vai fazer os acompanhamentos, né? Ah, um detalhe, a mão esquerda agora aqui, essas caidinhas aqui, tá? Ó. Foi pro sol. Fá. Sol. Dó, tá? E sim, todas elas vão ter essa mesma situação aqui, tá? Não vou mostrar em todas porque são todas iguais. É, há a possibilidade de você fazer aqui, tá, em sol. Você pode também fazer ela aqui. Quando entrou aqui, você cai pro si menor, ó. Lá menor, sol, fá. Mi menor, Ré menor e Dó, tá? Mas às vezes é mais difícil, que tem que vir pegar esse tom aqui, pegar esse. Então você pode fazer no Sol normal, fica legal, não muda. Sol, né? Fá. Volta pro Sol. Fá. Mi menor, Ré menor e Dó, tá? Então, tranquilo, é mais fácil de fazer. Mas se conseguir, também pode fazer o Si menor, Lá menor, Sol, Fá, Mi menor, Ré menor e Dó, tá? Então é só ensaiar bastante que dá pra pegar legal e ficar bonito, tá bom? E depois a outra parte, você pode ver ali, Sol, Dó, Sol, Dó. Essas duas trocas aqui, bem tranquilo, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.